Alegra-te, cheia de graça, o Senhor está contigo. Caríssimos irmãos e irmãs, sejam bem-vindos ao Santuário Nossa Senhora da Conceição, em São Luís do Maranhão. É com alegria que estamos reunidos para celebrar a solenidade da Anunciação do Senhor e o dia devocional dedicado à Imaculada Conceição. A nossa gratidão a você que veio celebrar de maneira presencial e aos que nos acompanham pelo YouTube. Tenhamos uma boa celebração. Ouçamos as intenções desta Santa Missa. Rezemos em ação de graças a Deus, a Nossa Senhora da Conceição, a Santo Antônio e Nossa Senhora da Conceição por graças alcançadas em favor da família Barros e Cipaúba. A Nossa Senhora da Conceição, a uma graça alcançada pela saúde em favor de Alexia Bianca Anchieta Jansen Ferreira. A Nossa Senhora da Conceição e Nossa Senhora Desatadora dos Nós, por graça alcançada em favor de Maria. Nossa Senhora da Conceição, em favor da família Gomes Evangelista. Nossa Senhora da Conceição, em favor da vida de Damásia Rosa dos Santos. Nossa Senhora da Conceição, por graça alcançada, em favor de Fábia Maria Santos. Nossa Senhora da Conceição, por graça alcançada, em favor de Jorge Ramos Viana. Nossa Senhora da Conceição, por graça alcançada, em favor de Orlando Silva Magalhães. Nossa Senhora da Conceição, por graça alcançada, em favor de Rita da Conceição Ferreira. A Nossa Senhora da Conceição e Nossa Senhora Desatadora dos Nós. Pela intercessão do Anjo da Guarda, Diana Cristina França Ferreira, Cristian Fabiano Ferreira Gaspar. Pela intercessão do Anjo da Guarda de Emanuel Casas Novas de Sá Júnior, Fernanda Silva Carvalho, Fernando Glauco Moreira Costa, João Vitor Coelho, Jonathan Carvalho Ferreira, Josete Silva e família, Lucelina de Jesus Borges e família, Lúcia de Fátima Gomes Evangelista e família, Maria da Graça Costa, Maria de Fátima Costa, Maria do Socorro Costa, Rayane Thaís Lopes Veras, Renata dos Santos Coelho, Salvador Passos Evangelista e família. Cura e libertação de Aleph Martins Marinho, Ana Lúcia Magalhães, Cleuson Luiz Pereira Moreira, Gleudson Moreira Mota, Maria José Santana Moreira, Pedro Lázaro Mota Júnior, Pedro Samuel Miranda Costa Mota, família França Ferreira. Na intenção, ao Sagrado Coração de Jesus, em favor de Paulo Rafael Oliveira Rodrigues. Pedido pela cirurgia Saúde e Proteção, em favor de Arthur Cauã Veras. Pedindo a solução do processo, em favor de Luiz Fernando. Pedindo pela conversão de uma família. Pedindo proteção em favor de Priscila Pinho Bernardes. Pela saúde, Diogo Marques Barbosa, Marcelino Borges, Maria da Graça Coelho Cutrim, Maria da Piedade Martins e família, Pedro Vitor Correa Almeida, Herbert da Conceição Melo Ribeiro e família. Dizimistas aniversariantes, Ana Davina Vieira de Oliveira, Beatriz Guimarães dos Santos, Jonaques Malley Rego Feitosa, Jucivaldo Pimentel Pavão. Aniversariantes, Décia Pereira Rocha, 95 anos, Gilvan Lobato Souza, Vânia Pires Silva, falecida hoje,
falecido hoje, José Raimundo Nazaré dos Santos. Primeiro mês de falecimento de José da Costa Bastos. Rezemos ainda pelos falecidos Aldemir Souza da Mota, Amâncio Amador de Andrade, Ana Cristina dos Santos Correia, Camélia de Jesus dos Anjos, Carlos Augusto Silva Aires, Cristiano Souza, Diana Cristina Câmara Penha, Edilene de Jesus Martins, Elisa Clívia Angelino Maranhão, Elisa Costa Furtado, Francisca das Chagas França, Gilberto de Jesus Aragão Martins, João Vitor Martins Santos, Jodemar Diniz Correia, José de Ribamar Guimarães Ramos, José Humberto Sotero Santos e antepassados, Josias André Madeira, Júlia Câmara Aguiar, Justina Rosa da Costa, Lucas Souza Fonseca, Luiz Helena Pimenta de Andrade, Marco Aurélio de Jesus Pio, Maria Francisca dos Santos, Mileide dos Santos, Nilo da Cunha Ramos, Oswaldo Pimenta de Andrade, Raimunda Eva Madeira, Raimundo Carlos Diniz, Silvana de Jesus Barros Durães, Tereza Guimarães Ramos, falecidos da família Nogueira, falecidos da família Ribeiro, pelas almas do purgatório e por todos os falecidos. A nossa oração eucarística será de número 2. Caríssimos irmãos e irmãs, com fé e devoção, iniciemos a Santa Missa, que será presidida pelo Padre Elinauro Santos, pároco e reitor deste santuário, concelebrada pelo Padre João Pedro, da paróquia Santo Antônio de Presidente Juscelino, e por nosso diácono, Senhor Assis. Cantemos. Uma entre todas foste a escolhida, foste tu, Maria, serva preferida, Mãe do meu Senhor, Mãe do meu Salvador. Cantemos juntos, Maria, Maria, cheia de graça e consolo, venha caminhar com teu. Nossa mãe sempre será Maria. Venha caminhar com teu povo. Nossa mãe sempre será. Roga pelos pecadores. Roga pelos pecadores dessa terra. Roga pelo povo que se Deus espera. Mãe do meu Senhor, Mãe do meu Salvador, Mãe do meu Salvador. Maria, Maria, cheia de graça e consolo, venha caminhar com teu. Nossa mãe sempre será Maria, venha caminhar com teu povo. Nossa mãe sempre será. Roga pelos pecadores dessa terra. Roga pelos pecadores dessa terra. Roga pelo povo em que se Deus espera. Mãe do meu, Mãe do meu Salvador, Mãe do meu Salvador. Maria, Maria, nossa mãe sempre será Maria, cheia de graça e consolo, venha caminhar com teu povo. Nossa mãe sempre será Maria, Maria,
nossa mãe sempre será. Nossa mãe sempre será. Nossa mãe sempre será. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Nossa Senhora da Conceição, rogai por nós. Uma saudação especial a você, devoto, você devota de Nossa Senhora da Conceição. Todos os dias 8, nós temos, portanto, o nosso encontro marcado aqui no nosso santuário e temos a alegria de acolher você que vem para rezar, para nós nos devotarmos à nossa mãe, Nossa Senhora da Conceição. Você que neste momento está rezando por meio do nosso canal no YouTube, também a nossa acolhida fraterna. Temos a alegria hoje de acolher e concelebrar conosco o Padre João Pedro, que veio lá de Presidente Juscelino. Convido a nós saudarmos ao Padre com uma calorosa salva de palmas. Eu e o diácono Assis já somos prata da casa, né? E neste momento, voltemos o nosso olhar para o início da igreja e vamos, num clima de fé, de devoção e de alegria, acolher no nosso meio a imagem da nossa padroeira. Cantemos. Quem é essa que avança como a aurora? Temível como o exército em ordem de batalha. Brilhante como o sol e como a lua, mostrando os caminhos aos filhos teus. Meu espírito exulta em Deus, meu Salvador. Meu espírito exulta em Deus, meu Salvador. Minha alma glorifica o Senhor. Meu espírito exulta em Deus, meu Salvador. Mais uma vez. Minha alma glorifica o Senhor. Meu espírito exulta em Deus, meu Salvador. Em Deus, meu Salvador. Saudemos a imagem da nossa padroeira com uma calorosa salva de palmas. Iniciemos, irmãos e irmãs, a nossa celebração traçando em nós o sinal da nossa fé. Cantemos. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, estamos aqui para louvar e agradecer. Para louvar. Estamos aqui, Senhor, ao teu dispor para louvar. Bendizer, adorar, te aclamar, Senhor, Deus trino de amor.
Irmãos e irmãs, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor e a misericórdia do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Caríssimos irmãos e irmãs, nesta solenidade, somos convidados com Maria a apresentar o nosso Sir a Deus, ao seu projeto de amor e vida plena. Que nós possamos, a exemplo da Virgem Maria, contemplar as maravilhas do Reino de Deus e nos colocarmos a serviço com o nosso Sim. Neste dia em que nós celebramos a festa da Anunciação, daqui a 9 meses, na verdade, esta festa, o dia dela é dia 25 de março, e com 9 meses nós celebramos o Natal, o dia em que o anjo Gabriel anuncia a Maria que ela seria a mãe do Salvador. A festa foi transferida por conta da Semana Santa. O 25 de março caiu no período da Semana Santa. Por isso a igreja transferiu para esta segunda-feira e estamos hoje reunidos para celebrar. No início desta Santa Missa, irmãos e irmãs, examinemos a nossa consciência, reconhecendo diante de Deus nossas faltas, peçamos que Ele perdoe todos os nossos pecados. Eu confesso a Deus e a vós, irmã, tantas vezes pequei, não fui fiel, pensamentos e palavras, atitudes e omissões, por minha culpa. Tão grande culpa, Senhor, piedade. Senhor, piedade, Cristo, piedade. Tem piedade, ó Senhor. Senhor, piedade, ó Senhor. Peço a Virgem Maria. Peço a Virgem Maria, nossa mãe, e a vós, meus irmãos, rogueis por mim. A Deus Pai que nos perdoa e nos sustenta em suas mãos, por seu amor, tão grande amor. Senhor, piedade. Senhor, tem piedade, ó Senhor. Senhor, piedade, Cristo, piedade. Tem piedade, ó Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs, expressemos a Deus a nossa alegria e nosso louvor cantando. Glória, glória a Deus nas alturas, oh, oh glória, e a nós a sua paz. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus é Pai onipotente,
vos louvamos, bendicemos, adoramos. Nós vos glorificamos e em vós o damos graça por vossa glória. Glória a Deus. Oh, glória. E a nós a sua paz, Jesus Cristo, Senhor Deus, Filho único do Pai. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, tende piedade, vós que estais à direita do Pai. Tende piedade, vós que tirais o pecado do mundo. Tende piedade, acolhei a nossa súplica. Glória, glória a Deus. Oh, glória, e a nós a sua paz. Só vós sois o Santo Senhor, o Altíssimo. Só vós, Jesus Cristo, com o Espírito e o Pai, por vossa glória a Deus. Oh, glória, e a nós a sua paz. Oremos. Apresentemos diante de Deus, irmãos e irmãs, as intenções para esta Santa Missa, todas as que aqui foram citadas. Também aos pés de Nossa Senhora está a nossa cesta com muitos pedidos, também as intenções que cada pessoa traz em seu coração. Ó Deus, quisestes que o vosso Verbo assumisse a natureza humana no seio da Virgem Maria. Concedei, nós os pedimos, que proclamando o nosso Redentor, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, mereçamos também participar da sua natureza divina. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Com Maria, a palavra é beleza de Deus entre nós. Ouçamos com atenção. Leitura do livro do profeta Isaías. Naqueles dias, o Senhor falou com Acás, dizendo: pede ao Senhor, teu Deus, que te faça ver um sinal, quer provenha da profundeza da terra, quer venha das alturas do céu. Mas Acás respondeu: não pedirei, nem tentarei o Senhor, disse o profeta. Ouvi então, vós, casa de Davi, será que achais pouco incomodar os homens e passais a incomodar até o meu Deus? Pois bem, o próprio Senhor vos dará um sinal. Eis que uma virgem conceberá e dará à luz um filho, e lhes porá o nome de Emanuel, porque Deus está conosco. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Sacrifício e oblação não quisestes,
mas abristes, Senhor, meus ouvidos. Não pedistes ofertas nem vítimas, holocausto por nossos pecados. E então eu vos disse: eis que venho. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Sobre mim está escrito no livro: com prazer faço a vossa vontade, guardo em meu coração vossa lei. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Boas novas de vossa justiça anunciei numa grande assembleia. Vós sabeis, não fecheis os meus lábios. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Proclamei por toda a vossa justiça, sem retê-lo no meu coração, vosso auxílio e vosso auxílio e lealdade, narrei. Não calei vossa graça e verdade na presença de grande assembleia. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. Leitura da carta aos Hebreus. Irmãos, é impossível eliminar os pecados com o sangue de touros e bodes. Por isso, ao entrar no mundo, Cristo afirma: tu não quisestes vítimas nem oferendas, mas formaste-me um corpo. Não foram do teu agrado holocaustos, nem sacrifícios pelo pecado. Por isso eu disse: eis que eu venho. No livro está escrito a meu respeito: eu vim, ó Deus, para fazer a tua vontade. Depois de dizer: tu não quisestes nem te agradaram vítimas, oferendas, holocaustos, sacrifícios pelo pecado, coisas oferecidas segundo a lei, ele acrescenta: eu vim para fazer a tua vontade. Com isso, suprime o primeiro sacrifício para estabelecer o segundo. É graças a esta vontade que somos santificados pela oferenda do corpo de Jesus Cristo, realizada de uma vez por todas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, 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 aleluia.
a palavra se fez carne e habitou entre nós. E nós vimos sua glória que recebe de Deus Pai. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Naquele tempo, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galiléia, chamada Nazaré, a uma virgem prometida em casamento a um homem chamado José. Ele era descendente de Davi, e o nome da virgem era Maria. O anjo entrou onde ela estava e disse: "Alegra-te, cheia de graça, o Senhor está contigo." Maria ficou perturbada com estas palavras e começou a pensar qual seria o significado da saudação. O anjo então disse-lhe: "Não tenhas medo, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Eis que conceberás e darás à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus. Ele será grande, será chamado Filho do Altíssimo, e o Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai, Davi. Ele reinará para sempre sobre os descendentes de Jacó, e o seu reino não terá fim." Maria perguntou ao anjo: "Como acontece isso, se eu não conheço homem algum?" O anjo respondeu: "O Espírito virá sobre ti, e o poder do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Por isso, o menino que vai nascer será chamado Santo, Filho de Deus. Também Isabel, tua parenta, concebeu um filho na velhice. Este já é o sexto mês daquela que era considerada estéril, porque para Deus nada é impossível." Maria então disse: "Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra." E o anjo retirou-se. Palavra da salvação. Reverendo Padre Elinaldo, Diácono Assis, povo de Deus que nesta manhã, neste mudar do horário, né, do meio-dia, reúne-se devotamente na memória da Bem-aventurada Virgem Senhora da Conceição, seja aqui, seja pelas mídias sociais, ao qual também essa mensagem alcança. Como dito pelo Padre Elinaldo no início da celebração, nós vivemos então um tempo cronológico dos eventos da salvação, que nos ajudam a interpretar melhor os sinais daquilo que Deus, em sua potência e magnanimidade, nos indica para viver de maneira sadia e tranquila os tempos próprios da nossa vida. Estamos então atrelados a tantas celebrações solenes que nós estamos nessas duas últimas semanas vivendo, desde os eventos da Semana Santa e da Páscoa de Nosso Senhor Jesus Cristo, até o dia de ontem, com a solenidade, né, da Divina Misericórdia, o segundo domingo do tempo da Páscoa. Resgatamos então uma que estava dentro deste âmago, que tinha seu lugar cronológico dentro dela, no dia 25 de março, a Anunciação de Nosso Senhor Jesus Cristo. Diferente da Páscoa, que tem uma festa móvel, a partir das circunstâncias do tempo,
Esta, então, é uma festa, uma solenidade fixa, que, como dito, se atrela imediatamente ao percurso gestacional das mulheres, 25 de março a 25 de dezembro, o tempo gestacional de Maria Santíssima, 9 meses esperando o Filho de Deus para gerá-lo e trazê-lo à vida. Gosto de pensar que esta festa, por então, essa solenidade da Anunciação do Senhor, ela por assim abre para nós a experiência do Natal desde já. Parece distante, mas precisa ir acontecendo no nosso coração. Precisa ir sendo despertada. E no momento em que lembramos morte, paixão e ressurreição, vem então o sentido também do nascimento, da geração desta nova vida, da vida que Deus nos dá plenamente para alcançarmos junto a seu Filho Jesus Cristo. Atrelados a essa cronologia, teremos ainda uma outra festa e outra solenidade. Próximo dia 31 de maio, a festa da visitação de Nossa Senhora, a sua prima Santa Isabel. E no dia 24 de junho, a natividade de São João Batista. Todos esses eventos, então, que preparam diretamente para a vinda do Messias, e volto a dizer, colocam nesta própria cronologia a nossa experiência de fé. Uma preocupação que surge dentro do âmago litúrgico também é que quando nós, ao celebrarmos diariamente, aqueles que têm a oportunidade de estar aqui, o Santuário de Nossa Senhora da Conceição no Monte Castelo é visitado diariamente por tantas pessoas, aqueles que têm uma constância, e toda vez que nós começamos, de certa forma, há um anúncio da vida de Deus em Deus para a nossa própria vida. A ver como é básico isso, né? Quando nós padres começamos a celebração, ou em algumas partes da liturgia, dizemos, o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. É um sinal, então, de que esta carne assumida no ventre de Maria Santíssima, morta na cruz e ressuscitada para a glória, ainda que assunta ao céu, permanece no meio de nós. O grande perigo, caríssimos irmãos e irmãs, é que quando confessamos isso, que Ele está no meio de nós, algo grave também se revela. Nós permanecemos pecadores, permanecemos falhos em tantas situações em nossa vida, com um Deus que está no meio de nós. Pecamos diante de Deus, somos falhos diante de sua glória, somos falhos limitados diante da sua potência que transforma a nossa vida a tal modo de se limitar. Para muitos, às vezes, quando fazem esta leitura, e nos âmagos principalmente do ateísmo, consideram um absurdo desta palavra, ao colocar o ilimitado, o eterno, o todo onipotente, na figura de um menino. Num ser que se abriga num ventre. Como pode o todo caber em algo? Como pode o todo poder agora estar em uma pessoa só? Em nosso Senhor Jesus Cristo. Nós, então, quando dizemos estas palavras e colocamos ela em nossa vida, devemos nos comportar tal e qual. Ele, estando no meio de nós, convoca-nos para sermos esses filhos e filhas eleitos pela graça de sua presença sempre constante conosco. Mas, às vezes, continuamos atrelados ao pecado e ao medo. Seja como mostra Cás na leitura inicial, não, nenhum sinal eu vou pedir, mas um sinal será dado. Ou como ontem, na solenidade da Divina Misericórdia, por medo se fecham os discípulos, mas Jesus, na graça e glória, se põe no meio deles, estando as portas fechadas, para dizer que a paz está conosco. Olhar, então, neste dia de graça, na maneira devocional para Maria Santíssima, que em sua Imaculada Conceição foi preparada para esta Conceição, por assim dizer, de nosso Senhor Jesus Cristo, é lembrar justamente que também nós devemos sempre estar disponíveis e preparados, pois Ele está no meio de nós, Ele permanece conosco e nos encaminha para a vida sempre plena em seu nome. Trago também um outro canto que costumamos trazer neste tempo, tanto de festas votivas de Maria Santíssima, como também, principalmente no mês de maio,
quando nós dizemos que a graça de Deus cresça em nós sem cessar. E de ti, nosso Pai, venha o Espírito Santo de amor para gerar e formar Cristo em nós, no nosso ser, na nossa vida. Aquilo que celebramos hoje enquanto anúncio no ventre de Maria precisa hoje e constantemente estar acontecendo em nossa alma, em nossa vida, em nosso coração, porque senão continuamos a anular esta anunciação como tantos outros fazem na vida ou desacreditam em sua história. Jesus, atrelado no seio de Maria Santíssima a esta casa de Nazaré, vindo por meio dela para reger a casa real de Davi, traça para nós esse itinerário de fé que deve ser próprio daqueles que surgem junto com ele para uma vida nova. É uma solenidade de origens. E somente quem sabe a sua origem sabe por onde caminhar. É uma solenidade, então, que trata justamente de onde ele veio. E porque sabe de onde veio, ele sabe o caminho que deve fazer. Nós, por vezes, queremos atrapalhar, silenciar, ou como usam-se, né, os termos tecnológicos de hoje, cancelar a nossa origem. De onde nós viemos? Qual a raiz verdadeira de nossa fé? O que foi necessário ser transformado e gestado em nossa vida para sermos realmente novas pessoas que façam praticar aquilo que a resposta do Salmo nos fez cantar? Eis que venho fazer com prazer a vossa vontade, Senhor. De algum lugar nós viemos, recebemos a mensagem, como Maria sabia que o Messias viria, mas não esperava ela ser ela tão agraciada para ser a mãe do Salvador. E nós, de onde viemos? Qual a nossa origem para cantar esta resposta em nossa vida? Não somente na liturgia nesse instante, mas no nosso dia a dia. Eis aqui, Senhor, eu, filho e filha de fulano de tal, de terra tal, com história desta maneira, feliz, com alegria, para fazer a tua vontade. A resposta de Maria Santíssima, ela então não é somente um agrado pessoal ou um afago ao seu próprio ego, de maneira nenhuma, pois ela, na alegria da resposta do anjo, de dar essa resposta do anjo, se submete totalmente à serva do Senhor. Eis aqui, faça-se em mim, segundo a tua palavra, segundo a tua vontade, em meio aos desafios que todo este propósito de vida agora em missão, atreladas a Jesus Cristo, estará acontecendo em sua vida. Acabamos de celebrar uma mãe aos pés da cruz. E hoje nós celebramos esta mesma mãe gestando em seu ventre a graça daquele que, nascendo dela, vai morrer, ressuscitar e triunfar para dar esta vida a todos nós. Caríssimos irmãos e irmãs, eis então um tempo de nos prepararmos, lembrando da alegria que virá com o Natal, mas também da alegria que já presente no meio de nós está com a ressurreição, dada pela maneira sacramental do batismo e daqueles que nós celebramos neste instante, do sacramento que nós celebramos neste instante da Eucaristia, para esta gestação plena e completa de um ser renovado para a glória de Deus Pai. Eis que todos nós, hoje, somos portadores deste mesmo anúncio. O que foi falado a Maria Santíssima no Evangelho, agora é colocado em nosso coração. Alegra-te, o Senhor está contigo. E nós não podemos responder só na boca para fora, sim, Ele está no meio de nós. E porque está no meio de nós, a nossa vida está transformada, regenerada, ressuscitada pelo sacrifício pascal que nós continuaremos, não somente este tempo até o próximo Pentecostes, mas ao longo de nossa vida, a reafirmar na mesma constância. E pela intercessão da bem-aventurada Virgem da Conceição, ao olhar esta mulher gestante, cheia da graça de Deus, lembremos que nós também, no coração, estamos gestando e atuando
como filhos e filhas renovados por esta graça constante, para alcançar a glória dos céus, aonde ela já se encontra, aonde Ele quer que todos nós estejamos, reconhecendo desde já este grande mistério da nossa fé. O menino do ventre, o filho na cruz, aquele que triunfou na sepultura, está hoje, agora, em nossa vida, no meio de todos nós. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Irmãos e irmãs, apresentemos confiantes a Deus as nossas orações comunitárias. Intercedei por nós, ó Virgem cheia de graça. Intercedei por nós, ó Virgem cheia de graça. Senhor, que a Igreja, presente pelo mundo, anuncie fielmente Jesus Cristo, concebido do seio da Virgem Maria, por obra do Espírito Santo, rezemos. Interceda por nós, ó Virgem cheia de graça. Senhor, pelos ministros e ministras do Evangelho, para que, a exemplo de Maria, no seu sim diário, escolham participar da história da salvação, de coração aberto, rezemos. Interceda por nós, ó Virgem cheia de graça. Senhor, pelos jovens que procuram conhecer a vontade de Deus na sua vocação, para que, na oração e no compromisso apostólico, encontrem a certeza que procuram, rezemos. Interceda por nós, ó Virgem cheia de graça. Senhor, por todos os devotos e devotas que se deixam conduzir pelo Espírito através de um itinerário de fé e anuncia a todos a mensagem da salvação, rezemos. Interceda por nós, ó Virgem cheia de graça. Vamos rezar na nossa folha de cantos a oração vocacional que está no verso. Senhor da messe e pastor do rebanho, fazei ressoar em nossos ouvidos o forte e suave convite, vem e segue-me. Derramai sobre nós o vosso Espírito, que Ele nos dê sabedoria para ver o caminho e generosidade para seguir a vós. Senhor, que a messe não se perca por falta de operários. Despertai nossas comunidades para a missão. Ensinai nossa vida a ser serviço. Fortalecei os que querem dedicar-se ao reino na vida consagrada e religiosa. Senhor, que o rebanho não pereça por falta de pastores. Sustentai a fidelidade de nossos bispos, padres e ministros. Dai perseverança a nossos seminaristas. Despertai o coração de nossos jovens para o ministério pastoral em vossa Igreja. Senhor da messe e pastor do rebanho, chamai-nos para o serviço do vosso povo. Maria, mãe da Igreja, modelo dos servidores do Evangelho, ajudai-nos a responder sim. Amém. Louvando e bendizendo a Deus, no seu amor libertador, ofertemos como Maria nosso sim e a vida dos devotos e devotas. Você que nos acompanha pelas mídias sociais, poderá fazer a sua oferta ou doação através da chave Pix, QR Code ou dados bancários do santuário exibidos em sua tela e também afixados nas colunas da igreja. Cantemos. Música.
Em procissão vão o pão e o vinho, acompanhados de nossa devoção, pois simboliza aquilo que ofertamos, nossa vida e nosso coração. Ao celebrar nossa Páscoa e ao vos trazer nossa oferta, fazei de nós, ó Deus de amor, imitadores do Redentor. Ao celebrar nossa Páscoa e ao vos trazer nossa oferta, fazei de nós, ó Deus de amor, imitadores do Redentor. A nossa igreja, que é mãe, deseja que a consciência do gesto de ofertar se atualize durante toda a vida, como Cristo se mola sobre o altar. Fazei de nós, ao celebrar nossa Páscoa e ao vos trazer nossa oferta, fazei de nós, ó Deus de amor, imitadores do Redentor. Fazei de nós, ó Deus de amor, imitadores do Redentor. Oremos, irmãos e irmãs, para que a nossa família, aqui reunida na mesma fé e devoção, possa oferecer um sacrifício que seja agradável a Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Dignai-vos receber, ó Deus Todo-Poderoso, a oblação da vossa Igreja, que reconhece a sua origem na encarnação do vosso Filho unigênito, para que possa alegrar-se nesta solenidade com a celebração dos seus mistérios. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso, a Virgem Maria recebeu com fé o anúncio do anjo e a sombra do Espírito Santo acolheu com amor no seu ventre puríssimo aquele que, para salvar os seres humanos, quis nascer como eles. Assim, verdadeiramente cumpriram-se as profecias feitas a Israel, e de modo admirável realizou-se a esperança das nações. Por ele, os coros dos anjos, alegrando-se eternamente na vossa presença, adoram vossa grandeza. Concedei-nos também a nós associar-nos aos seus louvores, cantando a uma só voz.
santo, santo é o Senhor, Deus do universo, do céu e a terra. Santo, santo, santo é o Senhor, Deus do universo, do céu. Hosana, Hosana. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, nas alturas, bendito que vem. Hosana, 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 Hosana nas alturas, Hosana, Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, nosso Bispo Gilberto Pastana, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição. Pelo descanso eterno de hoje, José Raimundo Nazaré dos Santos, primeiro mês de José da Costa Bastos, todos os referenciados no início de nossa Santa Missa, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, nossa Padroeira, Senhora da Conceição, São José, seu Esposo, os apóstolos
e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Guiados pelo Espírito de Jesus e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda de nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes somos todos nós, irmãos e irmãs, convidados e convidadas a participar da ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Que o corpo e o sangue de Cristo nos abençoe e nos guarde para a vida eterna. Amém. A você que nos acompanha pelas redes sociais, participe conosco desta Eucaristia, desejando este momento em sua vida. Pela comunhão dos santos, formamos uma família, e a Eucaristia é o grande sinal desta família, porque é o momento da partilha da nossa vida com Jesus e com a comunidade. Amém. Pai revelou o segredo a Maria, que pela força do Espírito conceberia.
a ti, Jesus, ela não hesitou, logo em responder. Faça-se em mim, pobre serva, que Deus a proveu. Hoje, imitando Maria, que é a imagem da igreja, nossa família outra vez te recebe e deseja. Cheia de fé, de esperança e de amor, disse sim a Deus. Eis aqui os teus servos, Senhor, que a graça de Deus cresça em nós sem cessar, e de ti, nosso Pai, vem o Espírito Santo de amor, pra gerar e formar Cristo em nós. Por um decreto do Pai, ela foi escolhida para gerar-te, ó Senhor, que és origem da vida. Cheia do Espírito Santo, no corpo e no coração, foi quem melhor cooperou com a tua missão. Da comunhão recebemos o Espírito Santo, e vem contigo, Jesus, o teu Pai sacrossanto. Vamos agora ajudar-te no plano da salvação. Eis aqui o teu servo, Senhor. Cantemos juntos, que a graça de Deus, que a cresça em nós sem cessar, e de ti vem o Espírito Santo de amor, pra gerar e formar Cristo em nós. Que a graça de Deus, que a nosso Pai, tu de amor, pra gerar e formar Cristo em eis que uma virgem conceberá e dará à luz um filho, e lhe porá o nome de Emanuel. Oremos. Senhor, confirmai em nossos corações os mistérios da verdadeira fé, para que ao proclamarmos verdadeiro Deus e verdadeiro homem, aquele que foi concebido da virgem, mereçamos, pela força salutar
da sua ressurreição chegar à alegria eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Podemos nos sentar um instante. Alguns avisos. Esta é a terceira missa do dia. Tivemos missa às 6:30 da manhã, às 9 horas, agora ao meio-dia. Teremos depois às 17:30 e 19 horas. Nós também teremos daqui a pouco às 14:15, teremos um momento com os alunos das escolas aqui ao lado do santuário, um momento devocional com os alunos. Às 16 horas teremos a novena em honra a Nossa Senhora da Conceição, seguida de adoração ao Santíssimo. Durante todo o dia, os padres estão atendendo confissão aqui no centro paroquial. Então você pode se organizar e realizar sua confissão. Logo depois da missa, também o diácono estará aqui no pátio, também dando a bênção. Se você trouxe um objeto de devoção, a água para abençoar, se tem o seu carro, ou você deseja receber uma bênção, o diácono estará, portanto, à disposição de cada pessoa para abençoar aquilo que for necessário. Convidamos você a assinar o nosso livro Ouro. Por meio deste livro, nós também garantimos a ornamentação do andor de Nossa Senhora a cada mês. E nós agradecemos de forma especial a todas as pessoas que nos ajudam para que este ambiente fique um ambiente agradável para todos nós. Agradecemos. Logo depois da missa, foi preparado ali um delicioso almoço. Então, ninguém pode sair daqui. Depois de ter alimentado o espírito, você passa lá também, ali no centro paroquial. Os nossos jovens estão organizando, portanto, você pode adquirir o prato de comida, então, num preço bem acessível. Então, saindo daqui, você passa lá no centro paroquial. Rezamos nesta missa na intenção dos aniversariantes. Convido aqui à frente Vânia Pires Silva, Gilvan Lobato Souza, Décia Pereira Rocha, completando hoje 95 anos de vida, Jucivaldo Pimentel Pavão, Juraíque Esmarley Rego Feitosa, Beatriz Guimarães dos Santos, Ana Davina Vieira de Oliveira. Tem mais alguém na Assembleia que está de aniversário? Convido a vir até aqui. Certo. Antes da nossa consagração, vou convidar aqui, nós vamos realizar o sorteio. Ainda temos números disponíveis. Se alguém não recebeu o número, vou pedir que erga a mão para o sorteio do kit devocional. Dona Maria Sá e Eduardo, vamos pedir que o aniversariante do dia tire o número para saber quem será, portanto, o sorteado. Certo, então vamos lá. Número 64, 64. Número 64. Próximo. Número 500 e... Qual é o número? 64. Uma salva de palmas para nossa irmã. Próximo número é 538. 538. O próximo kit, 538. O próximo, 387. 387. 597. Certo, 547.
388. 388. 73. 73. Isso, a nossa irmã. Uma salva de palmas. Agora convido ao guardião a trazer Nossa Senhora mais aqui ao centro. O coroinha traz as intenções que estão na nossa cesta de intenções, unidos ao aniversariante aqui presente e rezando também pelos demais aniversariantes. Vamos ficar de pé e diante da imagem de Nossa Senhora, vamos nos consagrar a ela, pedindo por todas essas intenções que estão aqui, também pelas intenções do nosso coração. Com fé e devoção, cantemos. Minha Senhora e também minha mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós, e em prova da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Que sou, desejo que a vós pertença em guardar e defender-me como filho. Como filho consagrado, vossa amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Nossa Senhora da Conceição, rogai por nós. Cantemos os parabéns ao aniversariante. Parabéns para você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida, e Jesus, essa é a nossa oração, que Maria vos guarde dentro do coração. Que o Senhor abençoe, proteja e sempre ilumine sua vida, concedendo paz e saúde, e que Nossa Senhora da Conceição caminhe sempre à sua frente. Parabéns. Vamos pedir sobre nós a bênção de Deus. Queremos lembrar que a nossa oficina de produtos de limpeza, ela está funcionando, e hoje nós temos alguns produtos que são fruto desta oficina. Nós temos, você pode passar no final da missa e conferir na tenda ali ao lado, você pode adquirir bons produtos por um precinho bem acessível. Agora convido ao padre para nós concedermos a bênção
Muito obrigado, Padre João Pedro, pela concelebração e pelo carinho também de sempre voltar aqui na casa da Mãe, Nossa Senhora da Conceição. Então nós vamos, neste momento, conceder a bênção para cada um de vocês, fiéis aqui reunidos, e queremos agradecer a sua presença, você que veio rezar conosco, você que rezou por meio do nosso canal no YouTube. Agradecemos também as equipes que nos ajudaram a bem rezar nesta Santa Missa. Registro a presença da secretária de Estado, Helena Duailib, Políticas Públicas para as Comunidades. Obrigado pela presença e também pela parceria de sempre. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Que venha sobre todos vós e permaneça a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que a alegria do Senhor seja sempre vossa força, e de em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. E salve, salve a padroeira, cantemos. Salve, salve a padroeira, Mãe de Jesus, a nossa mãe. Salve, salve a padroeira, Mãe de Jesus, a nossa mãe. Por isso eu canto com grande emoção pra Nossa Senhora da Conceição. Por isso eu canto com grande emoção pra Nossa Senhora da Conceição.